conversa com meu povo. Catequese sobre a missa, baseado nas catequeses do Papa Francisco. Hoje queremos conversar sobre uma parte da liturgia eucarística, o Pai Nosso e a fração do pão. Na última ceia, Jesus tomou o pão e o cálice de vinho, corresponde na missa à apresentação das ofertas. Deu graças à oração eucarística. Depois partiu e deu aos discípulos. É o rito da comunhão. Corresponde à fração do pão, precedida pela oração que o Senhor nos ensinou, que é o Pai Nosso. Assim começam os ritos da comunhão, prolongando o louvor e a súplica da oração eucarística com a recitação comunitária do Pai Nosso. Esta não é uma das tantas orações cristãs, mas é a oração dos filhos de Deus. É a grande oração que Jesus nos ensinou. Com efeito, entregue a nós de presente no dia do nosso batismo, o Pai Nosso faz ressoar em nós os mesmos sentimentos de Jesus Cristo. Quando rezamos o Pai Nosso, oramos como Jesus. Foi a oração que Jesus proferiu e nos ensinou, quando seus discípulos lhe disseram: Mestre, ensina-nos a rezar. É tão bonito rezar como Jesus. Formados pelo seu divino ensinamento, ousamos dirigir-nos a Deus chamando-o de Pai, porque renascemos como seus filhos através da água e do Espírito Santo no batismo. Na verdade, ninguém poderia chamá-lo familiarmente de Abá Pai sem ter sido gerado por Deus, sem a inspiração, o sopro do Espírito, como ensina São Paulo na carta aos Romanos. Devemos pensar, ninguém pode chamá-lo de Pai sem a ação do Espírito Santo. Quantas vezes as pessoas dizem Pai Nosso, mas não sabem o que estão dizendo? Porque sim, é o Pai, mas será que quando dizemos Pai, sentimos que Ele é o Pai, o nosso Pai, o Pai da humanidade, o Pai de Jesus Cristo? Temos um relacionamento pessoal com este Pai. Quando rezamos o Pai Nosso, entramos num relacionamento com o Pai que nos ama, mas é o Espírito Santo quem nos confere este relacionamento, este sentimento de sermos filhos de Deus. Que oração melhor do que aquela que Jesus nos ensinou pode predispor-nos para a comunhão sacramental com Ele? Além da missa, o Pai Nosso é rezado na oração da manhã chamada Laudes na igreja e nas vésperas. Pelo menos 3 vezes a igreja toda reza cada dia o Pai Nosso, de forma que a atitude filial em relação a Deus e fraternidade para com o próximo contribuem para dar forma cristã aos nossos dias. E é claro, tantos de nós rezamos outras muitas vezes o Pai Nosso, por exemplo, no Rosário, mas pelo menos 3 vezes, de forma clara e oficial, cada dia a igreja reza o Pai Nosso, na Eucaristia, na oração de Laudes e na oração de Vésperas. Na oração do Senhor, o Pai Nosso, pedimos o pão de cada dia, no qual entrevemos uma especial referência ao pão eucarístico, do qual necessitamos para viver como filhos de Deus. Nós imploramos também no Pai Nosso o perdão de nossos pecados, para sermos dignos de receber o perdão de Deus, comprometemos-nos a perdoar quem nos tem ofendido.
E isso não é fácil. Perdoar as pessoas que nos ofenderam não é fácil. É uma graça que devemos pedir. Senhor, ensina-me a perdoar como Tu perdoaste. É uma graça. Apenas com nossas forças não podemos. Perdoar é uma graça do Espírito Santo. Assim, enquanto nos abre o coração a Deus, o Pai Nosso nos dispõe também ao amor fraterno. Por fim, pedimos também a Deus para nos libertar do mal que nos separa dele e nos divide dos nossos irmãos. Compreendemos bem essas que são exigências muito adequadas para nos preparar para a Sagrada Comunhão e por isso aprendemos a rezar mais e rezar melhor, com maior consciência, a oração do Pai Nosso na Santa Missa. Com efeito, quando pedimos no Pai Nosso, nós sabemos que logo em seguida, e alguém já me fez essa pergunta neste programa, por que nós não dizemos o Amém quando o Pai Nosso é rezado na missa? É porque logo é prolongado naquela oração que se segue, chamada embolismo: livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. E depois, a oração do Pai Nosso, que é essa comunhão profunda entre Deus e nós todos com Ele e uns com os outros, parece que recebe um selo com o rito da paz. Depois de ter pedido, livrai-nos de todo mal, a paz para o mundo, nós invocamos o Cristo, que é o dono da paz. Dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Uma paz tão diferente da paz no mundo. E pedimos que a Igreja cresça na unidade, na fé, segundo a sua vontade. Portanto, com o gesto concreto que se segue quando nós desejamos a paz de Cristo uns para os outros, nós expressamos a comunhão na Igreja e o amor recíproco. Estamos dispostos a dar a vida uns pelos outros antes de receber o sacramento. A troca do sinal da paz, colocado desde a antiguidade no nosso rito romano da missa, colocado antes da comunhão, prepara a comunhão. Há uma demonstração de São Paulo que não é possível comungar um único pão, que nos torna um só corpo em Cristo, sem nos reconhecermos pacificados pelo amor fraterno. A paz de Cristo não pode se enraizar num coração incapaz de viver a fraternidade e de repará-la depois de tê-la ferido. É o Senhor quem nos concede a paz. Ele nos dá a graça de perdoar a quem nos tem ofendido. Depois do gesto de paz, vem a fração do pão. Um gesto tão bonito. Desde o tempo dos apóstolos, este era o nome, o primeiro nome da Eucaristia, fração do pão. Cumprido por Jesus durante a última ceia, partir o pão é um gesto revelador que permitiu aos discípulos reconhecê-lo depois da ressurreição. Podemos recordar quando ele tomou o pão e partiu, os discípulos de Emaús o reconheceram. E foram para Jerusalém dizendo que o tinham reconhecido na fração do pão. Tendo feito a fração do pão, nós temos uma invocação bonita: Cordeiro de Deus, figura com a qual João Batista indicou em Jesus aquele que tira o pecado do mundo. A imagem bíblica do Cordeiro fala da redenção. O pão eucarístico, partido pela vida do mundo, a Assembleia Orante reconhece o verdadeiro Cordeiro de Deus, Cristo Redentor, e suplica: tende piedade de nós, dai-nos a paz. Tende piedade de nós, dai-nos a paz. São invocações que, da oração do Pai Nosso até a fração do pão, nos ajudam a predispor a alma
a participar do banquete eucarístico, que é fonte de comunhão com Deus e com os irmãos. Não nos esqueçamos da grande oração a que Jesus ensinou e que é a oração com a qual ele rezava ao Pai. E essa oração nos prepara para a comunhão. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco. Daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, estes são dias da misericórdia de Deus espalhada entre nós. Na maior parte de nossas paróquias durante este período, temos as celebrações do sacramento da penitência através do que nós chamamos de mutirões de confissões. Nas nossas 7 regiões pastorais, os sacerdotes se dividem e todos vão cada noite para uma paróquia diferente. E ali atendem as confissões quaresmais em preparação para a Páscoa. Que graça especial, que graça imensa! Recomendo vivamente a todos os nossos diocesanos de procurarem durante esta semana as várias celebrações penitenciais que acontecem em nossa Arquidiocese de Belém. É muito importante que todos delas participem com intensidade, com piedade, com muito amor, para que assim estejamos todos prontos para a vivência da Semana Santa e da Páscoa. Quero recordar que no próximo domingo, domingo de Ramos, alguns gestos devem acompanhar-nos. Primeiro, levar os ramos para serem abençoados nos locais onde se realizam as nossas procissões. Nós temos 90 paróquias na Arquidiocese de Belém e mais algumas áreas missionárias. Em todas elas acontece a bênção e a procissão de ramos e depois a Santa Missa. Algumas fazem até 2 ou 3 bênçãos e procissões por causa do número de comunidades. Eu gosto de explicar cada ano quando a imprensa me procura nesse período. Dizem assim, a procissão de ramos não é uma procissão de ramos. O arcebispo preside a procissão de ramos na catedral, mas elas acontecem em tantas outras procissões na diversidade imensa de paróquias que nós temos. Deus nos dê a graça de participar bem, porque depois nós vamos pouco a pouco informando como se segue a Semana Santa. E agora, perguntas que as pessoas nos enviaram. Vocês verificarão que desta feita são perguntas feitas por crianças ou por adolescentes. E muito bonitas. Ouçamos. Dom Alberto, a primeira Eucaristia se realizou na última ceia, ali naquele partir do pão. Foi realmente ali que ocorreu a primeira Eucaristia? Muito obrigado, Ian, pela sua pergunta. Ian Costa é da paróquia de São José, no Marizal. Jesus, o que ele fez? Na última ceia, ele como que antecipou a oferta que ia acontecer no dia seguinte, quando ele morreu e depois veio a ressuscitar. E disse, fazer isto em minha memória. Por isso, até a volta do Senhor, nós celebramos a Eucaristia. Você tem razão. Ali aconteceu a primeira missa, a primeira Eucaristia. Na última ceia, era o ambiente da ceia pascal dos judeus, e Jesus introduziu e deu de presente esta realidade, a última ceia, pão e vinho consagrados, corpo e sangue do Senhor, presença da sua morte e da sua ressurreição. Na última ceia nós temos antecipação, na morte e ressurreição a realização, e em cada missa até a volta do Senhor, nós temos a
o memorial, a atualização, a presença do único sacrifício redentor de nosso Senhor Jesus Cristo. Pergunta agora de Luísa Romena. Dom Humberto, minha pergunta é: por que o padre não pode casar? Muito obrigado, Luísa, pela sua pergunta. Às vezes as pessoas dizem assim: o padre é proibido de casar. Não é bem assim. Porque todo homem e toda mulher foram feitos pela sua natureza também para o matrimônio. Mas nós temos pessoas que não se casaram ou não vão se casar porque sentiram um chamado especial de Deus a não se casarem. Algumas até por circunstâncias não se casam. Para alguém ser ordenado padre, precisa ter duas vocações. A vocação de ser sacerdote, para anunciar a palavra de Deus, celebrar os sacramentos, formar a família dos filhos de Deus. E precisa ter uma outra vocação, chamada vocação para o celibato. Mas a igreja não pode obrigar quem quer que seja a renunciar ao casamento. Só Deus pode chamar alguém a isso. Por isso que a formação do padre demora muitos anos, a fim de que se tenha clareza de que existe um chamado de Deus àquele tipo de vida de entrega total da sua existência para o serviço de nosso Senhor e da sua igreja. Terceira pergunta vem de Paulo Emanuel, da paróquia de Nazaré. Dom Humberto, por que os colonias não podem louvar no altar? Que bom, Paulo Emanuel, você fazer perguntas que expressam aquilo que você quer conhecer, quer saber na igreja. Os coroinhas que estão ali em torno do altar para servir não vão para perto do altar, também porque não comportaria, são tantos os coroinhas, graças a Deus, e ali está o sacerdote, o diácono, as pessoas que servem diretamente ao altar. E os coroinhas se aproximam para levar o pão e o vinho, para ajudar o padre nas outras coisas que ele deve fazer durante a celebração. No entanto, se você está perto do altar, se você está ao lado do altar, se você está no meio do povo, você está louvando ao Senhor sempre e de todas as formas. Se você é, por exemplo, da guarda infantil da paróquia de Nazaré, você continua louvando o Senhor. Se você está no meio do povo, se você está servindo ao altar, ou em qualquer posição em que você estiver, você está sempre louvando ao Senhor. Pergunta agora é de Vitória, da paróquia de Nazaré. Vejam que interessante essa pergunta. Dom Humberto, minha pergunta é: qual milagre o Senhor realizaria caso tivesse apenas uma chance? Vejam só, a Vitória está dizendo que a gente vai ter chance de fazer milagres. Vitória, quem faz milagre é Deus. Ele pode usar a minha intercessão, a minha bênção, a sua oração, a sua intercessão, pode usar a oração dos santos. Vejam só como Nossa Senhora fez. Você é da paróquia de Nazaré. Nossa Senhora, nas bodas de Caná, levou as necessidades a Jesus, mas quem faz o milagre é Jesus. Que milagre eu pediria? Eu não sei se eu vou dizer corretamente. A coisa que mais tenho no coração é que todo mundo conheça o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Aliás, esta é a oração que eu faço continuamente. Teria que pedir um milagre pessoalmente para mim? Não, eu acho que Deus já me deu o grande milagre da vida e da graça de ser filho da igreja, de ser padre, de ser bispo, de servir ao povo de Deus. Então, fazer milagres, deixa para nosso Senhor fazer. Agora que eu peço muita coisa, peço. Peço pela saúde das pessoas, peço pela conversão de tanta gente. Isso eu peço. E tenho a certeza de que Deus usa essas minhas orações para fazer mais do que eu posso imaginar na vida das pessoas e na vida da igreja.
Caríssimos irmãos e irmãs, desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém. Thank you.